Meninos e meninas do nosso nosso coração. coração! A Del fez assim. É, eu fiz, não sei lá como eu fiz. Eu fiz assim. Hoje a gente veio gravar Google Gente, eu decide baixei. a nossa slime. Gente, eu baixei piga. Ah, coisa torta. Eu achei BTS. Ela não assiste, ela fica achando que ela assiste. E, gente, Eu vou onde eu ouvi essa música assim. Oi, Google. Oi, Maria Eduarda. O que posso fazer por você? Erros técnicos. Como a gente disse, erros técnicos. Vamos falar com a Google. Com o meu priminho. Quem não sabe, hoje é Natal. Feliz Natal! Vou dar salve pra todo mundo. Salve todo mundo! Oh, Oi, Google! go. Oi, Maria Eduarda. Como posso ajudar? Deixa eu falar uma coisa pra ela. Feliz Natal. Feliz Natal e um próspero ano novo. Viu? Pra vocês também. Deixa eu te falar um negócio. Gente, eu vou falar um negócio pra Duda. Já eu volto. Bom? Tá. Então, bora lá começar a... Fala! O vídeo. A slime, porque a gente... Vídeo Já de de slime. slime sem usar. Espuma de barbear. Então, vamos começar com a cola, que é a cola branca. Cola... Ô, marido! Oh, para. E cola branca ou transparente com glitter. Escolha o número aleatório entre 1 e 3. 1 é esse Ok, aqui. vou procurar. Esse aqui é o 2. O 3 é livre. 2. 2. Cola branca. Ai, fui sortuda. Oh, cola branca não. É, eu fui sortuda. Vamos ver, né? A Duda foi muito sortuda. Aqui, ó. Deixa eu colocar pra Duda, porque a Duda não sabe o tanto. Lá vem a cola. Lá vem o sangue. Parece mesmo, né? Uhum. Isso aí, olha. Vermelho. Galera, Tô com cheiro de torta. eu vou tomar água e já volto. Gente, pronto. A gente Colocamos... Oh, já fui tomar água, colocamos o da Duda, agora vamos pro meu. Google, escolha o número aleatório entre 1 e 2. Oh. Escolha o número aleatório entre 1 e 3. Tudo bem. 3. 2. Ah, 2 também. Ah, não. Que repetitivo. Nossa. Legal que você conseguiu, né, Bel? Sai. Tem alguém batendo na porta ali, ó. Vê se tem alguém lá na porta, viu? Gente, já que a gente volta, eu acho que tem alguém na porta. Eu quero que ela não seja meu primeiro. Galera, pronto, ele já resolveu lá. Eu tô doente. Então, partiu pra questão do glitter. Glitter, cola glitter, que é com glitter, ou glitter mesmo. O 3, os dois. Ou os dois. Não! Resolvemos. Que dá. A gente que dá. Escolha o número aleatório entre 1 e 3. Um minutinho, Por por favor. favor. Ai, meu olho. 3. 3. Os dois. É pra mim, né? É. Uhul! Eu tô torcendo pra Bel tirar 3. É, tem que ser 3 de novo. Tem que ter. Gente, eu acho que não é bom colocar os dois. Porque, né, já tem. Tem mais um pouquinho de cola. Só um pouquinho. Aí, foi. Gente, eu não vou misturar agora. A gente não mistura, gente. A Bel tem que tirar 3. Escolha o número aleatório entre 1 e 2. Oh, e 3. Escolha o número aleatório entre 1 e 3. Tudo
3, 3, minutinho. 3, 3, 3, 3. Ei, 3. Ai, velho. Licença. Então. Oh! Ah! Gente, problemas técnicos a gente já resolveu. E eu vou colocar a minha cola. Eu vou colocar a minha cola. Meu Deus! Agora a gente tirou igual, né? É, não. Não, a gente tirou igual. Já sabe. Agora vamos lá Tudo igual ela. para a rodada da cor. Escolha o número aleatório entre 1 a 4. Claro. É o da Duda, tá? 4. 4. Escolhe 1. Azul. Gente, eu tô muito doente. Vídeo de slime. Eu tô muito animada pra ver vídeo de slime. Vai querer pouco? Pouco. Tá bom, então? Botar mais um pouco. Não, assim não. Espera aí. Vai ser devagarzinho. Ponto. Tá muito. Tá bom. Bitigueira. Gente, ela não assiste. Meu Deus, ela fica insistindo. E eu já me melei toda. Bel, Escolha o número aleatório entre 1 a 4. brasileiro faz assim. Vou procurar. Vai. 2. 2. Branco. Mano, é muito bom. Amém. Já coloquei. Vamos lá pra... Agora, gente, as rodadas já acabou. Agora a gente só vai colocar o ativador. E o talco? E o talco quando eu era Pera. bebê também. E o talco. Gente, se aparecer brilho roxo, é porque também tem um pouquinho de brilho roxo, viu? Na cola. Então, a gente já volta com as slimes pronta. Segura. Tchau. Até daqui a pouquinho. Gente, só a Duda prestou. Depois de ativar, só a Duda prestou. Ele prestou ao mesmo tempo. Entendeu? Prestou e não prestou ao mesmo tempo. Então, esse foi o vídeo. Feliz Natal pra vocês. Tchau. Beijo! Salve pra todo mundo! Até você de casa! Que pena que acabou, né? Mas a gente... Um beijo. Tá bom.